Oi, meus amores, hoje eu vou passar para vocês um vlog, né? E esse vlog é referente à festinha Baby Shark Meninas, tá? Eu tenho aqui umas etiquetas, né? Elas são papel adesivo foto, né? E eu vou mostrar para você com essas etiquetas o que nós iremos fazer, onde nós vamos ter peças que vão ser coladas no EVA para só então ser utilizadas nas lembrancinhas da nossa festinha Baby Shark, tá bom? E eu já devo ter mostrado para você como eu estou fazendo os Baby Sharks, eles em EVA, o EVA com glitter e o EVA simples, para o painel e para decoração da mesa. E agora eu vou mostrar para você a colagem que eu vou fazer dessas peças, de cada etiqueta dessa, para que ela vai ser utilizada, ok? Vamos lá. Vamos iniciar a demonstração de como eu faço essas caixinhas aqui, que são as caixinhas que vão ser servido o bolo, o brigadeiro, né, os salgados, que geralmente se dá ao convidado quando ele tá indo embora, né? E eu vou mostrar, é uma etiqueta simples, com papel foto e com o nome da criança e o ano e o tema. E o tema você fica a seu critério. As caixinhas elas vêm assim abertinhas. Nós iremos unir só para que ela fique segura. Vamos tirar a parte adesiva desse papel, que é um pouquinho difícil, mas você consegue. A gente tira o adesivo e vamos posicionar no meio da tampa dessa caixinha, dessa forma. E eu vou estar fazendo, né, as outras caixinhas e vou mostrar para você as caixinhas todas prontas, ok? Ela fica assim. E você pode depois amarrar uma fitinha ou colocar um lacinho do lado dessa etiqueta para ficar mais bonitinha, ok? Esse é o nosso vlog da produção da semana. E vamos trabalhando. Essa semana nós temos várias peças do Baby Shark para desenvolver. Nós vamos ter painel, vamos ter lembrancinhas e algumas coisinhas mais. Hoje é segunda-feira, dia 18 de novembro, e você está assistindo o nosso primeiro vlog aqui do canal. Colam bem direitinho para que as etiquetas elas fiquem bem esticadinhas e não fique com rugas, ok? Vamos tirando o adesivo, né, a parte que protege o adesivo e posicionando no centro dessa caixinha. Já fiz a colagem dessas caixinhas aqui e ainda faltam essas outras caixinhas, mas vamos dá continuidade ao nosso vlog, tirando a etiqueta. Você vai ver que é bem simples, né? Quando você vai fazer o aniversário do seu filho, do seu sobrinho, né? E assim, pensa em não gastar muito, gastar pouco, aí você mesmo tem que desenvolver, né, as situações. E aqui eu estou mostrando para você uma maneira simples. É, e a caixinha vai ficar muito linda depois que nós colocarmos a fitinha para fazer o acabamento na caixinha. Você vai ver que vai ficar tudo lindo. Ó, gente, só lembrando, aqui é o início do nosso vlog e vou estar soltando os vídeos todos os dias essa semana. E no final vamos ter o vlog do dia da festa, tá bom? E também iremos ajudar na decoração. Estamos quase finalizando essas caixinhas para então passarmos para as outras peças. Já estou nas últimas caixinhas, finalizando a colagem das etiquetas. Agora eu vou colar a última etiqueta na caixa e essa etapa nós estaremos concluindo.
Nossa última etiqueta está sendo colada agora, das caixinhas. E todas as caixinhas estão finalizadas com suas etiquetas coladas, ok? Vamos reservar e vamos iniciar a próxima etapa do nosso vlog. Agora nós iremos colar as etiquetas redondas, né? Nessas latinhas que vocês estão vendo. Não é bem latinhas, eles são os recipientes de plástico. E aqui você pode colocar guloseimas, confeitinho, né? Uns uns chicletes, M&M's, jujuba. E a nossa etiqueta vai ficar sobre essa caixinha, dessa forma, também para decoração da mesa, ok? E vamos lá, vamos fazer essa colagem, tirando o adesivo. Vamos centralizar na tampa dessa caixinha. Aí vamos alisar assim, para ela ficar bem bonitinha. E vamos fazer isso com todas as outras. Eu vou mostrar mais uma para você no detalhe. Porque minha unha tá pequena, gente. Fica difícil de tirar essa fitinha. Agora vamos posicionar. E vamos alisar. E ficou dessa forma com a caixinha azul. Ficaram lindas, não é verdade? Olha só que coisa mais fofa. Agora estarei fazendo com todas as outras e vou mostrar para você o resultado final. Agora estou colando a última etiqueta dessas lembrancinhas para finalizar então essa etapa. E concluídas estão, são 10 lembrancinhas de cada cor. E na mesa, quando no dia da festa, eu vou estar mostrando para você como é que vai ficar na mesa posicionada essas lembrancinhas, tá bom?